Fala galera, aqui quem fala é Paitão, tudo certinho com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E no vídeo de hoje é o seguinte, calma, tem um desafio do Paitão no meio da live. Nesse momento que você tá vendo esse vídeo, eu estou em live no YouTube. A gente ia fazer um draft no FIFA, só que a galera me desafiou. Fala assim, ó, eu duvido você fazer um time aleatório no draft. Eu falei... Tá acordado, eu tô dentro, eu aceito esse desafio. Só pra vocês não ficarem achando assim, ah, ele tá mentindo, cadê? Mostra o chat aí, mostra o chat, não sei o que, pipipi, popopó. Tá aqui o nosso chat, olha aqui, ó, galera no chat falando, tá aí o Mateuzão, Manuel, nosso jornalista lá do Discord, RT, Ryan, toda a galera tá aí. E é o seguinte, antes da gente começar o desafio, deixa eu fazer os recadinhos do Paitão. Primeiro de tudo, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, isso é muito importante, ajuda muito a gente, deixa seu like aqui também, isso ajuda o canal do Paitão a crescer, porque a gente tá atrás dessa meta aqui, ó, rumo a 10 mil inscritos, a gente quer muito. Posso contar com a sua ajuda? Conto com a sua ajuda. Segundo recadinho, a gente tá com uma meta de querer comprar um monitor novo, melhorar o nosso setup aqui na nossa live, então até o nosso Live Pix aqui, se você quiser ajudar, só pegar só o celularzinho, põe a câmera ali, qualquer valor é muito bem-vindo, bem tranquilito, isso ajuda bastante o nosso canal, a gente tá ali já com 11 reais atingidos, né, dos 600 que a gente quer chegar, mas assim, ó, tem que ser aquele valor assim que não vai te prejudicar no mês, tá? Fica tranquilo, mas toda ajuda é muito bem-vinda, tá, galera? E último recadinho, agora eu juro, é o último recadinho, tá? Fica tranquilo. Caso você queira comprar alguma coisa pra melhorar ali teu setup, melhorar alguma coisa na tua gameplay e tudo mais, aqui embaixo no link da descrição tem a lojinha do Paitão, onde eu sou afiliado da Amazon. Então tem vários produtos que eu mesmo utilizo aqui. Então, por exemplo, o meu fone que eu utilizo. E ó, e uma dica, hein? Esse fone, ele tá com 50% de desconto. Não sei até quando vai ficar esse desconto. Aproveita, vai lá. Pega logo, não perca essa oportunidade, que é um fone muito de custo-benefício, beleza? Bom, recadinhos dados, né, meu chat? Recadinhos dados, então bora pro nosso vídeo. Bom, galera, então já estamos aqui no nosso Fifoles. Vamos começar aqui o draft online. Temos ali, vamos usar o nosso token draft. Bom, a gente começou aqui na opção de escolher a formação, mas a gente não pode escolher, tem que ser tudo na aleatoriedade. Eu pensei, primeiro de tudo, o chat, fazer a escolha da escalação, mas daí também não seria aleatório, né? Seria uma votação. Pra gente escolher a nossa formação, o chat deu a ideia pra colocar aqui as formações numa roleta e a própria roleta vai decidir qual é a formação que a gente vai começar. Torcendo muito pra ser o 4-3-3, pelo amor de Deus. Então vamos lá. Cliquei na roleta, tá valendo. Seja o que Deus quiser. E vai ser o 3-4-1-2. Pra quem me conhece, sabe que eu não sei jogar com três zagueiros. Não consegue, né? Mas beleza, vamos lá. Não é uma formação também muito ruim, assim, parando pra analisar. Então vamos lá. Olha, chegou aqui a escolha do nosso capitão. A gente também não pode escolher o capitão. Então o que a gente vai fazer? Vai pra roleta de novo, rapaziada. Então aqui, ó, a gente já tem as nossas opções, né? Já coloquei ali as 5 opções de capitão. Vamos iniciar. Como é que vai ser? Quem que vem? Vem o Okasha, vem o Okasha, vem o Okasha. Boa, veio o Okasha pra nós. Pelo menos isso. Já me deu um nervosinho. Confesso que já me deu um nervosinho, hein, rapaziada. Pelo amor de Deus, cara. Então aqui, o Okasha é a nossa opção. Vamos de Okasha. A gente já escolheu o nosso meio, o nosso capitão. Agora, vou fazer a loucura que eu acredito que ninguém faça, que é apertar o famoso completar meu elenco. 3, 2, 1, apertei. Sim, vai. Foi. Opa, opa. Ó, já não tá tão ruim assim. Ó, veio o Reece James ali. Veio o Mitoma, legal. Veio o Chelemans. Ah, pô, não foi mal não, hein? Olha um DG ali, ó. Veio um timaço aqui. Eu só preciso linkar esse time agora. Como é que eu vou linkar esse time? Eu não sei. Ó, mas aqui a gente troca, já vem pra cá. Não tenho MC pra linkar o time, cara. Bom, na escolha do técnico eu vou voltar pra roleta, né? Não tem como colocar pra completar também o técnico. Aqui pra agilizar, eu vou colocar de 1 a 5, aonde... 1 vai se referir ao Manolo Marques e 5 ao Pacheta, tá? Essa vai ser a ordem, da esquerda pra direita, beleza? Iniciei aqui. O que que vem? Número 5, Pacheta, que bom, que é o que dá mais link aqui pros jogadores.
A gente tá com um time bom, o problema é linkar esse time, né? Basicamente é isso. O link já era, né? Não existe link aqui. Então vamos pelo over mesmo, já que não tem link, não tem o que fazer. Esse é o nosso time. Pra você ver, hein? A gente tá fazendo essas loucuras aqui na nossa live, tem conteúdo específico aqui na live, a gente joga Ultimate Team, a gente joga modo carreira só na live, onde a galera do chat aqui decide o que que a gente faz, modo carreira, tem desafio, enfim, tem resenha, tem cartola, tem bastante coisa, então, domingo, segunda e terça-feira tem live aqui no YouTube, não perde tempo, se inscreva no canal, ativa as notificações aí, pra ajudar a gente e fazer a nossa comunidade crescer cada vez mais, beleza? Bom, então vamos pro jogo, então, rapaziada, não tem muito o que a gente fazer, mesmo o nosso chat que tá, foi a loucura, porque com o time extremamente sem link, tem gente que comemorou a rodo esse time ficar sem link, mas é isso, né, faz parte, essa faz parte do desafio, ó, e vou falar, a gente vai ganhar o primeiro jogo, tá? Já roubei a bola é nossa. Tá lá, ai, pegou. Que isso, hein? Ih, gol do homem. 1-0 nós, hein, um abraço pro Nacho aí, falou que a gente não ia ganhar. Tá bom. Calma. Boa defesa. Agora o cara vai pressionar, né? O time dele tem mais link. Boa. Ah, ele deu falta. Pô, mas nem vantagem teve, juiz. Não tem goleiro. Ui, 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 que bola na trave, hein? Que perigo. Boa bola aqui no Lewandowski, me toma, já vem puxando pelo meio. Tchelemans já fica mais pra jogada. Boa bola no Cucu. Ai, pênalti, né, meu Deus? Porque fez o mesmo lance e o senhor não deu nada. Nossa, aí, ui, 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 quase que a gente faz o gol. Vamos nós. Olha lá. Ai, faz o gol. Boa, Lewandowski. Artilheiraço. 2-0 nós, hein? Vamos lá, Crocs. Ai, tira! Que isso? Tá valendo. Bola é nossa. O cara deve tá maluco da vida agora que essa bola não entrou. Bola no caixa. Faz um 2 aqui com o Lewandowski. Lewandowski vem puxando. Tirou. Tá lá, 3-0. Vai. Ah, ele perdeu! Não, Lewandowski, o que tem que fazer? Boa bola. Boa bola aqui pra Mitoma. Ah, o goleiro pegou. Pênalti! Pênalti pra nós. O Levo é o melhor batedor? O Levo é o melhor batedor mesmo. Lá no canto, hein? Lá no cantinho. Acabar. 3-0, hein? 3-0 nós. 3 gols do Lewandowski, se eu não me engano. Tá legal. Nossa, foge em Cucu. Ah, e o Cucu tava marcado. Nossa senhora. Lewandowski tirou 2. Abre lá na ponta. Boa bola. Já tá. Cruzou. O cara salvou. Me toma. Chapadinho. Ah, é muito pra fora. Bom, aqui 3-0 nós. Vamos lá. Vamos pro segundo tempo. Calma. Boa defesa do meu goleiro, hein? Boa bola no Mitoma. Vem Vitinha. Tá lá. 4-0. Vou fazer substituição aqui, só pra gente testar algumas coisas no time. Testar o Reece James aqui, que ele é um pouco mais defensivo, pra ver se ajuda mais a gente aqui. Vou colocar o Mahrez no lugar do Mitoma. Eu sei que o Mitoma é mais rápido, mas não custa nada, né? Ah, eu tomei o gol aqui. Eu tomei o gol. Ah, vamos ficar valorizando um pouco a posse de bola aqui. Ai, meu Deus do céu, o que que eu fiz? Não! Não! Nossa, que burrada que eu fiz, cara. Que isso? Eu fui apertar o R1 pra chamar a marcação, o cara deu corta-luz. Vacilei demais aqui. Oi. Cara, compliquei muito meu jogo, hein? Boa.
Boa. Olha lá, pronto. Acabou a brincadeira. Acabou a brincadeira. Mais um gol aí do Vitinha. 5-2. Nossa, tá sobrando todo mundo aqui, hein? 6-2. Seriedade, hein? Aqui é seriedade, rapaziada. Aqui é seriedade. Sem brincadeirinha aqui com o adversário, entendeu? Tem que fazer todos os gols possíveis. Bola no homem. Sete a dois. Acabar, né? Porque aqui a gente tem que fazer saldo de gol, né, rapaziada? Acabando o primeiro jogo. Bom, fim de jogo. Primeira vitória, 7-2. Ganhamos bem. Fiz uma lambança ali, né? Totalmente desnecessária. Lewandowski marcou hat-trick, 3 gols. Vitinha marcou 2. Assim, o time não tá linkado, mas o time é bom. Primeira vitória já conseguimos. Agora vamos ver até onde a gente vai, né? Porque agora começa a pegar uns times mais linkados, time mais cadenciado. Vamos pro segundo jogo aqui já. Já vamos atrás aí procurar o adversário. Beleza, achou. Pô, de novo, 50 de ping, velho. Ah, vai assim mesmo, cara. Senão eu vou ter que ficar reiniciando isso aqui toda hora e vai ser um saco. Aí o nosso segundo adversário. Aí, ó. Aí já começa a ter problema, né? Ó, o segundo adversário aí, ó. Que isso, cara. O time do cara é apelão demais. Vamos pra segunda partida. Putz, já tá lagando já, cara. Cara, é impossível de jogar assim, mano. É impossível de jogar assim. Cruzamento na mão do goleiro. Opa! Soltou! Bate! Ai não, eu não acreditei que o goleiro tinha soltado, cara. Nosso time tá totalmente exposto agora. Vem voltando, vem voltando, vem voltando. Putz, bola nas costas aqui. Tomei o gol. É, 1-0 pro cara. Jogar lagado é ruim, apesar do jogo ter uma melhorada. Mas o time do cara também é melhor que o meu. Bem melhor que o meu. Isso, calma. Vamos trabalhando. Vem aqui. Pô, o jogo tá bom, cara. Apesar da gente estar tá perdendo, o jogo tá bom. Tá pegou o jogo assim, cara. Jogo estudado. Fugiu. Fugiu. Boa bola. Ai, não, não adianta. Pô, não pode perder essas chances, cara. Ó, momentos que quando você não tem link, dá uma quebrada. O passe que o cara me erra ali, nada a ver. Boa. Ah, ui, ainda bem que acabou esse primeiro tempo, senão ia tomar gol. Aqui. Coloco o James ou o Molina, cara? Eu acho que vou colocar o Molina. Ele é mais defensivo e ajuda a gente um pouco mais aqui. E é isso, né? Não tem muito o que fazer. Volta a calm down o nome do time do cara. Vamos lá. Não pode errar esse espaço, cara, que a gente tá errando. Boa, meu goleiro! Ah, olha o gol que toma, mano. Olha o gol que toma. Ah, aqui já era, rapaziada. Ah, aqui já era. Ai, ai. O cara tá perdendo gol de propósito, mano. Olha isso, cara. Nada funciona, mano. Nada funciona. Agora bugou tudo aqui. Travou tudo. Lagou tudo o jogo. Olha isso, cara. Ah, aqui. Faz aí o quarto gol, brother. Nossa. Jogo lagado é um inferno, cara. Atrasa o carrinho, atrasa tudo. Bom, fim de jogo, 4-0 aí pro nosso adversário. A gente foi até onde deu, né? O time do cara era bem melhor. Não tem muito o que falar. A gente errava passe sem. Quando não tem link, cara, o teu time começa a fazer erros bobos, assim, que acaba meio que frustrando você. Então, passes curtos, passes muito fáceis, a gente tava errando. E basicamente é isso. E o time do cara também era muito bom. Parabéns pro cara aí que o Volta Calm Down, o cara que gosta de colocar Calm Down no jogo, jogou muito bem, mereceu. O cara deu 15 finalizações e outra. Jogar. Contra um time desse ainda lagado, só piora a situação. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado bastante. Não se esqueçam de se inscrever no canal. A gente, pelo menos,
conseguiu vencer uma partida com o nosso time que não era ruim. Nosso time era bom. Curtiu o vídeo? Deixa nos comentários e sugestões de desafios que a gente pode fazer aqui no canal. Lembrando também que eu faço lives aqui no YouTube, a galera tá no chat aqui, tá falando todo mundo. Clica no like, senão eu vou te pegar. Olha a mensagem do nosso Mateusão aí, ó. Então, assim, outra coisa, se você quer ajudar o canal a crescer e tudo mais, tem o nosso Live Pix aqui no lado direito. Tamo atrás ali da nossa metinha de 10 mil inscritos. Enfim, tem bastante coisinhas aí que tá rolando no canal. E é isso, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Forte abraço pra você e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.